O curso superior Gestão de Segurança Pública e Privada na forma sequencial é reconhecido pelo MEC, mestre? Essa é a pergunta que as pessoas mais fazem, você já devia estar esperando, né? Mas explica pra gente, mestre. É reconhecido pelo MEC? Eu sabia que ia ter essa pergunta aí. E para quem não gostaria que não fosse reconhecido, eu só lamento, é reconhecido. Eu afirmo para os senhores, eu, professor Matheus Olive, afirmo para os senhores que o curso superior sequencial de gestão e segurança privada é reconhecido pelo MEC. Tem resolução, a lei de diretrizes de base da educação também, lei 9394 de 1996, artigo 44, inciso 2º. Está claro lá a resolução do MEC. Então, não tem como a gente ofertar curso superior sem ser reconhecido pelo MEC, não teria validade nenhuma, né? Então, tudo isso aí, a resposta é sim. Sim, e sem medo. Está aqui meu rosto, minha cara, estou afirmando para os senhores. O curso superior sequencial é reconhecido pelo MEC. Eu só lamento para quem não queria que não fosse, mas é. É isso aí. Muito bom saber que a pessoa está fazendo algo, né, que tem ali, é reconhecido pelo MEC, é algo... Gente, curso superior sequencial, você pode fazer pesquisa, você pode pesquisar. Tá aí, o conhecimento hoje, né? Você não depende de alguém te passar o conhecimento. Você pode pesquisar, você vai ver que tem lei que permite, né? Tanto que é também reconhecido pelo MEC.